Quando eu era criança e não deixavam eu fazer algo. O Fernando, meu cachorro tá maior feio. Deixa eu lavar ele. Ali na pia mesmo. Aí depois eu rapo ele. Tá louca de querer lavar o cachorro na pia nesse frio? Que frio, querida. Você não vai deixar? Não. Já vou contar tudo pra minha tia. Ô tia, a Fernanda gritou comigo na maior altura e me chamou de chata, feia, retardada e me deu um tapa e me chutou e me bateu também. E por que ela fez isso? Só porque eu queria lavar o cachorro feio dela ali na pia e depois eu ia rapar ele. Você não vai socar a Fernanda, tia? Ah, parou, Jaqueline. Nossa!